Oi! Graças a Deus, mas... Devagar, não tem quieto. Devagar, não quer. Peraí, peraí. Corte lá. Toca o boi. Vem, boi, vem. Devagar com a dor. Vambora, meu filho. Toca o boi. Toca o boi, não vai tá. Cada vez, quebrar a porteira. Vai. Puta educação. Vamos, rapaz. Graças a Deus, que entrega, hein? Nunca se esqueça dessa frase. Deus é fiel.